Hoje vamos falar sobre o menininho que era criança quando leu O Hobbit e depois cresceu para publicar os livros do criador de Bilbo Bolseiro. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre essa importante pessoa do processo de publicação dos livros de Tolkien, já dá o like aqui embaixo, deixa a sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botão vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Rainer Stephens Unwin nasceu em 23 de dezembro de 1925 em Hampstead, Londres, filho de Stanley Unwin, cofundador da editora George Allen Unwin. Lá nos anos 30, o manuscrito de O Hobbit acabou chegando às mãos da editora Allen Unwin. Stanley, na dúvida se valia a pena publicar ou não aquela história, entrega o manuscrito a Rainer e pede que ele escreva um relatório em troca de um xelim, o equivalente a 12 centavos de libra. Rainer, então com 10 anos de idade, escreveu em 30 de outubro de 1936 o seguinte: Bilbo Bolseiro era um hobbit que vivia em sua toca hobbit e nunca saía em aventuras, até que Gandalf, o mago, e seus anãos o convenceram a ir. Ele passou por um período bem emocionante lutando contra gobelins e wargs. Por fim, eles alcançam a Montanha Solitária. Smaug, o dragão que aguarda, é morto e depois de uma batalha sensacional com os gobelins, ele voltou para casa, rico. Este livro, com a ajuda de mapas, não precisa de nenhuma ilustração. É bom e deve agradar todas as crianças entre as idades de 5 e 9. Essa foi a breve, porém importante participação de Rainer na publicação de O Hobbit. O mais engraçado é que ele tinha apenas 10 anos. E talvez, para não parecer tão criança, ele disse que o livro era mais indicado aos pequeninos de 5 e 9 anos. Rainer estudou no Abbot's Home School, em Uttoxeter, saindo aos 17 anos. Ele chegou a vender livros para Basil Blackwell, em Oxford. A livraria Blackwell's é uma das mais tradicionais de Oxford até hoje, e Ronald Tolkien tinha comprado a casa do número 20 de Northmore Road do dono da livraria. Nesse período na livraria Blackwell's, Rainer ganhou uma boa experiência para o seu futuro como editor de livros. Como o país estava em guerra, havia um severo racionamento de papel. Aos clientes era pedido que não comprassem tanto, por incrível que pareça. Rainer serviu às Forças Armadas Britânicas na Royal Navy como subtenente, quando basicamente ele se dedicou a capturar japoneses após o fim do conflito. Depois ele cursou Trinity College e Harvard. Ele conquistou o mestrado em literatura inglesa. Em 1951, como já era esperado, ele se juntou à empresa da família e começou na George Allen Unwin. Não deve ter sido fácil trabalhar na editora com um salário de 34 libras por semana. Seu pai, Stanley, lia todas as correspondências da Allen Unwin, tanto as que saíam quanto as que entravam. As ordens eram todas escritas à mão. Os funcionários reclamavam de percevejos, que eram resquícios do período da guerra, quando o prédio serviu como abrigo antiaéreo. Os escritórios nunca tiveram elegância na editora, e tinham uma disposição meio labiríntica. Como forma de recreação aos funcionários, havia arremesso de argolas no telhado e jogo de dados no porão. Havia furos por onde Stanley Unwin poderia observar o que acontecia no prédio. Apesar das dificuldades, a empresa tinha bons autores, incluindo Lancelot Hogben, Bertrand Russell, Julian Huxley, Thor Heyerdahl e, claro, J.R.R. Tolkien. A companhia tinha muitos best-sellers, mas nunca houve muito sinal de riqueza. A fama da Allen Unwin ocorreu principalmente pela forma com que eles enviavam os livros. Quase todas as encomendas eram negociadas e enviadas no próprio dia de sua chegada. Em 1947, Ronald Tolkien conversava sobre a continuação de O Hobbit com a Allen Unwin. O livro 1, de O Senhor dos Anéis,
tinha sido entregue para Rainer para que ele o avaliasse. Rainer então escreveu: "As tortuosas e opostas correntes de eventos neste mundo dentro de um mundo quase oprimem o leitor. A luta entre a escuridão e a luz, que às vezes nos faz suspeitar de que a história é deixada de lado para tornar-se alegoria pura, é macabra e intensificada para além daquela no Hobbit. Converter o anel original neste novo e poderoso instrumento exige uma certa explicação, e Gandalf tem dificuldades em encontrar razões para muitas das ações do Hobbit original, mas a ligação dos dois livros no geral é bem feita. Eu honestamente não sei a quem esperar que a leia. Se os adultos não acharem que seja abaixo da dignidade deles lê-la, muitos sem dúvida irão se divertir. O revisor terá de corrigir algumas mudanças omitidas de Hamilcar a Belisarius." Apesar dessas críticas e hesitações, Rainer julgou que o livro era uma história brilhante e envolvente. Em 31 de julho, Tolkien respondeu aos comentários. Entre outras coisas, eu destaquei um texto sobre o que ele falou. "Devolvo as observações de Rainer com agradecimentos a vocês dois. Sinto muito que ele tenha se sentido oprimido, e eu particularmente sinto falta de qualquer referência à comédia, com a qual imaginei que o primeiro livro estava bem suprido. Ela pode ter errado o alvo. Não consigo suportar livros ou peças engraçados, quero dizer, aqueles pretendidos como totalmente cômicos. Mas parece-me que na vida real, como aqui, é precisamente contra a escuridão do mundo que a comédia opõe-se, e é melhor quando isso não está oculto. Evidentemente, consegui tornar o horror realmente horrível, e isso é um grande consolo, pois cada romance que leva as coisas a sério deve possuir uma base de medo e horror, por mais remota ou representativamente que ele seja proposto a assemelhar-se com a realidade e não ser o mais simples dos escapismos. Mas falhei se não parece possível que meros hobbits mundanos possam estar à altura de tais coisas. Creio que não há um horror concebível que tais criaturas não possam superar pela graça, que aparece aqui em formas mitológicas, combinada com uma recusa de sua natureza e razão na aflição última em abrir mão ou submeter-se." Podemos falar mais sobre as tratativas de Tolkien com a editora Allen & Unwin para a publicação de O Senhor dos Anéis em um vídeo específico. Em 1952, Rainer casou-se com Carol Curran, uma amiga de infância, filha de Harold Curran, dono da empresa Curran Press. Tiveram três filhas, Camilla, Tamara e Sharon, e um filho, Merlin, o dono da Merlin Unwin Books. Em 1977, Rainer Unwin foi condecorado com o título de CBE, Commander of the Most Excellent Order of the British Empire. Ele foi uma figura sênior da Associação de Editores, especialmente no 23º Congresso da Associação Internacional de Editores de 1987, o primeiro a ser realizado no Reino Unido desde 1936, quando seu pai Stanley estava no comando. Ainda que os avanços da editora fossem modestos, pelo menos os autores saberiam que seus livros estariam sempre impressos, mesmo que estivessem vendendo pouco. O catálogo da Allen & Unwin tinha cerca de 2.500 títulos quando Stanley faleceu e Rainer assumiu a presidência em 1968. O grande problema da Allen & Unwin, que se agravou em meados dos anos 80, era o seu tamanho médio. Não era grande o suficiente para absorver despesas gerais facilmente, e nem pequeno o suficiente para ser peculiar e leve. A primeira perda da editora ocorreu em 1985, quando optou-se pela fusão com a Bell & Hyman, nascendo aí a Unwin Hyman. A antiga Allen & Unwin tinha uma participação de 40%, e o presidente da nova empresa era Rainer. 5 anos depois, essa firma foi comprada pela HarperCollins, e Rainer melancolicamente teve que levar embora algumas relíquias pessoais. Os novos proprietários, chamados de Tubarões por Rainer, mantiveram apenas alguns livros impressos, como por exemplo os livros de Tolkien, e empregaram apenas cerca de meia dúzia dos empregados da Unwin & Hyman. Segundo Rainer, a extração de ativos era deprimente, confusa e às vezes ultrajante para quem os recebia. Rainer foi contra a decisão de vender a companhia, e antes de assinar o contrato, ele pediu demissão. Aos amigos, ele confessou que se sentia como se tivesse traído seu pai. Rainer Unwin faleceu de câncer em 23 de novembro de 2000, em Berkhamsted, aos 74 anos de idade. Ele mesmo publicou uns 5 livros de sua autoria. Era um amante das montanhas,
seja para esquiar ou para fazer caminhadas, nas Highlands da Escócia ou no Himalaia, onde suas cinzas foram jogadas por sua filha. Então é isso, pessoal. Essa foi um pouco da história daquele menino que teve participação na publicação de O Hobbit e O Senhor dos Anéis, simplesmente as maiores obras de fantasia do século XX. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa o like aqui embaixo, acione o sininho e não perca mais nada. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Sigam também os nossos parceiros, os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien, C.S. Lewis ou qualquer outro autor lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no link que está aqui embaixo. Eu quero agradecer imensamente aos nossos padrinhos e madrinhas que têm contribuído para a evolução do canal. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!